O governo dos Estados Unidos afirmou que Nicolás Maduro perdeu as eleições presidenciais na Venezuela. Segundo o Departamento norte-americano, os boletins divulgados pela oposição mostram a vitória de Edmundo Gonzalez. No começo da semana, a Justiça Eleitoral da Venezuela, órgão controlado pelo governo de Maduro, disse que ele venceu a disputa, enquanto a oposição não reconheceu o resultado. Na semana, aumentou a pressão internacional para que o presidente divulgasse as atas eleitorais. Milhares de pessoas foram às ruas protestar contra o resultado que declarou Maduro vencedor. Ainda sobre geopolítica e impactos no agro, o nosso foco agora é a América Latina. Professor Adriano, a demora do governo Lula em se posicionar sobre a eleição na Venezuela, a presença do vice-presidente Geraldo Alckmin na cerimônia de posse do novo presidente do Irã e a proximidade do governo Lula com países como a China indicam que o Brasil está mais próximo do eixo das ditaduras? Com certeza. Se ainda faltavam sinais, eu diria mais que uma simples demora, na verdade. Teve até sinais opostos, né? Primeiro, a nota do PT defendendo o resultado das eleições. E nós sabemos que o líder máximo, de fato, além da questão formal do PT, é o mesmo presidente Lula. É improvável que eles tenham soltado uma nota daquele tipo sem ter antes consultado o presidente Lula. Teve também algumas falas muito equivocadas do mesmo presidente e depois o mesmo governo tentou costurar de novo formalmente, etc., junto com o Itamaraty. O mesmo Itamaraty ficou muito irritado pelas falas do presidente Lula. Então, na verdade, depois acharam um compromisso, quando, na verdade, de fato, a fraude está mais clara. É só uma questão agora de comprovar. O mesmo Maduro, inclusive, até antes das eleições, foi muito explícito. Se nós não ganharemos, ele falou, terá guerra. Então, mais que isso, é difícil de entender. E realmente, aquela foto, né, do vice-presidente Alckmin junto com as lideranças de Hamas, Hezbollah, Houthi e Estado Islâmico, obviamente sinaliza muito, é algo muito, muito grave, porque estamos sempre mais próximos do eixo das ditaduras, do eixo do mal, e isso não é nem positivo do ponto de vista dos princípios, né, da liberdade, dos direitos humanos, da democracia, da igualdade, etc., e nem do ponto de vista pragmático dos negócios. É verdade, como eu estava falando antes, que alguns desses países são importantes clientes e fornecedores do Brasil, mas outros países do outro eixo também são. Então, não é bom irritar outros países que também são importantes parceiros econômicos. Por exemplo, na cerimônia de posse do presidente do Irã, ali, na ocasião da foto, da famosa foto do Alckmin com os líderes de Hamas, Estado Islâmico, Hezbollah, Houthi, etc., foi gritado, morte Israel, morte Estados Unidos. Por outro lado, ao mesmo tempo, o presidente Lula preferiu não participar, não enviar ninguém na cerimônia de posse do presidente de Hong Kong para não irritar a China. Então, se escolhe irritar os Estados Unidos e Israel e não irritar a China. Essa é uma escolha que tem também impactos econômicos. Importante essa sinalização, o fato que você está jogando luz e algo que você disse há pouco sobre uma declaração de Maduro dizendo que se houvesse uma derrota nas eleições haveria um banho de sangue, né? Uma guerra civil, algo nessa direção, me perdoe se não estou sendo precisa ao me referir às palavras do Maduro. Meu foco aqui é da ideia geral. E dentro dessa ideia geral, reverberando algo que você disse, aumenta o risco de uma guerra na fronteira com o Brasil em função de toda essa crise pós-eleição? Agora, Estados Unidos não reconhece resultado, outros países também não. Maduro se diz, sim, eleito e a população está indo às ruas. Existe o risco da gente ver uma escalada das tensões, até, eventualmente, uma anexação da parte do território da Guiana para desviar o foco de toda essa discussão da eleição para um outro foco? O risco existe, realmente ninguém sabe se isso vai acontecer. Vale lembrar que nós já estivemos em cenários muito similares em todas as outras vezes que teve eleições recentemente na Venezuela. E aconteceu exatamente algo como está acontecendo agora. Ou seja, eleições fraudadas, aí a oposição foi à rua, pessoas civis normais, cansadas do regime ditatorial, foram à rua, o exército tratorou praticamente as pessoas, matou dezenas e centenas de pessoas todas as outras vezes também. Os líderes da oposição foram presos, alguns tiveram que fugir, penso, por exemplo, Capriles, que hoje está na Espanha, etc.
tiveram que fugir para o exterior, em exílio, etc., sob risco de morte. Hoje, Corina Machado já está arriscando a vida também, já recebeu proposta de asilo político em Costa Rica, etc. Ninguém sabe por quê, porque qual é a jogada? A jogada é, afinal, onde está o poder de fato, que são as armas. Maduro desarmou a população, então o exército é o único que hoje tem poder militar, eles têm os coletivos, que são milícias, basicamente, a comando, a mando do regime. Às vezes o que acontece quando cai o regime, muitos devem ver, se sabe pela literatura, também as imagens, às vezes os militares, os policiais tiram a farda, param de obedecer às ordens do regime e vão do lado da população, entendendo o absurdo que está acontecendo. Eventualmente a jogada seria essa, ou mais repressão, mais sangue, ou o exército se vira de lado e vai contra Maduro. É realmente algo para a gente acompanhar, visto que está aqui na fronteira do Brasil. Vamos manter a nossa vigilância às questões geopolíticas, dado que importam demais para o agro. Quero agradecer demais a sua presença, professor Adriano Gianturco, coordenador do curso de Relações Internacionais do IBMEC de Belo Horizonte. Volte sempre. Obrigado. Até mais. Até a próxima.